Mas vamos começar primeiro. O Sérgio Gross está pedindo aqui Marfrig. Vamos dar uma olhadinha, por favor? Com certeza, vamos lá. Marfrig é um papel que vem se destacando em tendência de alta, diferente aí de muitos ativos aqui do nosso Ibovespa, né, que tiveram movimento de queda de junho para cá. A Marfrig vem se destacando em tendência de alta, rompeu recentemente a resistência em 19,20, rompeu agora esse R$ 20,30 e continua em tendência de alta. Agora, hoje, tem um dia de queda, porém seria ainda um movimento de realização dentro da tendência de alta mais longa. Tá? Então, tendência de alta para a Marfrig, realização pontual. Ainda vejo alguma possibilidade dela retomar a trajetória de alta se romper aqui esse 21,75. O movimento mais recente é de realização ainda na tendência de alta de Marfrig.